Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Tatiana's Aniversário. Parabéns Tatiana. Feliz Aniversário Tatiana. Muitos anos de vida, Tatiana. Feliz Aniversário Tatiana. Feliz aniversario Tatiana. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Tatiana. Deseando um feliz aniversario, abonando o meu ramenho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Tatiana's de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Tatiana. Feliz aniversário, Tatiana. Feliz aniversário, Tatiana! Você pode me ajudar a fazer a festa de Tatianas? Feliz aniversário, Tatiana! Feliz aniversário, Tatiana! Ok, você pode falar? Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Tatianas. Beijos.